bora procurar a criança. Fala tu. Você vai jogar no campeonato? Falei sim. Bom, agora é esperar a Prisa de jogar aqui, né, mano? Aí, pessoal. Em falar em LOL, se liga só nessa rari super gata linda. Muito princesa. É main? Main Timo? Mainly sim! Ah, que bom que pelo menos você não joga com... Não, Timo é coisa de outro mundo. Se eu jogo com o Timo, já fico com medo. Vai participar do campeonato, qual que vai ser? E aí, você é main o quê? Fala aí qual que é o seu nick. Switch Han. Ah, beleza. Agora fala com a lane que você joga. Lee Sin. Lee Sin. Jungle. Jungle um pouquinho de ADC. Jungle aí em cima do salve aí. Bom, enquanto, né, joga de rari, outros jogos de Timo, eu só fico aqui mesmo dando um rolê aqui, falar aqui um pouquinho pra vocês aqui da BGS, como é que tá aqui, mano, ó, o bagulho aqui tá duro. Lá pro fundo você pode ver, tem um stand da Fortnite, aqui já é a Facebook Game, tá onde que os youtubers, o pessoal que é de streaming, estão aqui trocando uma ideia e tudo mais, é bem legalzinho, mano. Mas eu vou fazer um take aqui pra vocês, pra vocês verem mais ou menos como é que é aqui. Aí é o stand da Facebook Game. É aqui em cima de que vocês estão vendo, onde o pessoal faz as streams e fica jogando ao vivo lá no Face. É muito legal vocês olharem aqui e ver o pessoal, tá ligado, tiltando aqui. Daqui a pouco o Rato Borrachudo aqui no stand da Facebook, ó, vou pegar aqui, ficar um pouquinho, tirar uma foto aqui e que o bagulho é doido. Agora fica aqui na fila, né, no Meet & Greet, esperar o Rato Borrachudo aparecer aí, né, mano, pra poder fazer um take aí, ficar bem maneiro, de verdade, igual foi com o Gordox sexta-feira. Dá um tchauzinho. Ó, ratão, moleque, ó, ratão. Valeu, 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 caralho! De vocês conosco aqui no Facebook Gaming. Foram momentos incríveis. A feira já tá acabando, exatamente quase 9 horas da noite. O pessoal aqui tá na correria, gente, guardar os cartazes. Aproveitar aqui, não sei se vou vir ano que vem, né, mas esperamos que sim, né. Vamos aí pegar algumas coisas da sala.